Uma excelente tarde para você, meio-dia e 45. Muito obrigada por você estar aqui na programação do SBT todos os dias. Obrigada pela companhia. Obrigada pelos recadinhos fofos que eu recebo nas redes sociais. Um beijo grande para todo mundo que tá aí. Espero que a sua família esteja bem. Todo mundo de frente para a telinha, meio-dia e 45, hora do ranguinho, não é? E você acompanha o programa de hoje que tá divertido e muito bacana. Veja só. Hoje nós vamos passear pelo Japão. Comidas japonesas, competição de hashi e nos divertir com a beleza do cosplay. Hoje ainda tem quadro Evolução das Coisas, a evolução do celular. Seja bem-vindo, o SBT e você já começou! E hoje, gente, é comemorado o Dia Nacional da Imigração Japonesa. Você sabia que atualmente o Brasil abriga a maior população de origem japonesa fora do Japão? Cerca de 1,5 milhão de japoneses e também descendentes. E eu tô com um deles aqui do meu lado, ó. Vou falar com o Kenji. Kenji do que, seu Kenji? Kenji Horiuchi. Kenji Horiuchi, que é professor de japonês, professor de canto também. E ele chegou aqui no Brasil faz quanto tempo, seu Kenji? 46 anos atrás, cheguei dia 7 de janeiro de 73. 73, três aninhos antes de eu nascer, o senhor já estava aqui no Brasil. Olha só, e o senhor veio para cá com quem? Sozinho. Sozinho? É. Ah, tinha o quê na cidade? Tinha quantos anos? Não, quantos anos você tinha? 19 anos de idade. 19 anos, já era maior. E veio por quê, seu Kenji? Ganhei bolsa de estudo e estudar 3 anos. Aqui no Brasil, no Colégio Técnico Agrícola. Entendi. Então veio para estudar? Sim. Mas chegou aqui sabendo falar alguma palavra em português? Nada. Praticamente nada. Sabia contar 1 até 10. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais ou menos isso. Me dá um hambúrguer. Você falava? Não, de jeito nenhum. Passou fome, seu cliente? Passei fome. Não é? Porque como é que vai pedir as coisas? Não é verdade, gente? Se é espanhol, a gente dá uma enrolada, né? Se é francês, a gente dá uma enrolada também, né? A gente vai lá agora, japonês. Imagina um japonês chegando pedindo alguma coisa pra você, recém-chegado do Japão. E aí, como é que foi? Chegou, teve que se virar? Alguma coisa, fala, pegando no dicionário, falando com gesto, e deu para comunicar alguma coisa. Assim. Meu Deus, e o que você mais estranhou, seu Kenji, na hora que chegou aqui? Foi o clima, foram as pessoas, a própria língua ou a comida? A comida. Comida é primeiro lugar. Nada passava na minha garganta. E chegar no restaurante, pedia comida, mas não sabia pedir, então... pedindo de números, número 35, número 55. Entendi. Um dia saiu feijoada e não conseguia comer de jeito nenhum. Muito forte o gosto, forte. É isso? Muito tempero. O que muda muito? Porque realmente é um contraste muito grande, né? Muda tudo. Comida aqui é muito salgado ou muito doce. É verdade. Não tem aquele igual o japonês que mistura... Sal com arroz. Sal com açúcar. Sal com açúcar. Pois é, e é verdade isso, né? A gente tem o paladar aqui muito, né, apurado. A gente depende muito, né, desses temperos e do sal para sentir o gosto das comidas, dos alimentos. Me conta, chegou 19 anos, foi estudar. Você foi morar onde, seu Kenji? Que cidade que você veio? Chegou onde? Do Votuporanga. Colégio Técnico Agrícola de Votuporanga. Mas você veio de navio, você chegou em Santos? Não. Primeiro, desci em Santos, Porto de Santos, depois foi mandar para fazenda Guatapará, entre Araraquara e Ribeirão Preto. Recebemos instrução de 6 meses, mais ou menos, depois mandar para Colégio Técnico Agrícola de Votuporanga, internato. Gente, Votuporanga aqui pertinho, né? Já veio aqui para nossa região, logo de cara. E quanto tempo demorou essa viagem de navio? Você lembra disso? 41 dias. Quê? 41 dias dentro. Pensei que você falar 41 horas? Não. Gente, espera. O senhor ficou 40 dias no mar, dentro do navio? Sim. Com mais outros japoneses? Sim, tinha tudo, só tinha japonês. Mas, gente, olha só. E tinha bebezinhos recém-nascidos? Tinha de tudo nesse navio? Tem. Imigrante familiares e solteiro, solteira, tudo. E o senhor veio era solteiro também? Sim, solteiro. Tá. E por que só você veio da família? Por que não veio mais gente? Por que não, sei lá, irmão, tio, pai, não veio mais ninguém? Só por conta do estudo? Na minha família, ninguém se interessou em conhecer o Brasil. Só eu que tinha curiosidade de conhecer o Brasil. Entendi. Só...
tinha aí uma vontadezinha de, além do estudo, você estava feliz porque era para cá que você vinha? Não, assim, veio aqui no Brasil aprender alguma coisa de cultura, agricultura tropical, levando para o Japão. Mas então... Depois que formar Colégio Técnico Agrícola, acabar ficando aqui no Brasil. Entendi. Era, o intuito era você voltar. É. E daí você não voltou. Não voltei mais. Por que você encontrou o amor da sua vida no Brasil? Não, demorou para encontrar, gente, mas né? Primeiro eu tinha sonho para realizar aqui. Antes de casar? É. E conseguiu? Qual era o sonho? Não, tentou fazer criação de gado, plantar alguma coisa, feijão, milho, mas não deu nada certo. Não deu nada certo. Puxa vida, que triste. Mas olha, resultado, gente, é isso, né? Mas uma coisa deu muito certo, seu queijo, a gente vai fazer no outro bloco, que é cantar uma música japonesa. Combinado? Obrigado. Combinado. Eu sei uma música japonesa. Vocês estão duvidando? Vocês estão duvidando? A gente vai cantar junto, não vai? Vamos. E eu falei as palavras direitinho? Sim. Não é? Tá certo. Tem um pezinho lá também, eu acho. Não é? Tem um joinha meio puxadinho. Tem talento, também, sim. Né? Pode ser, pode ser. Já volto aqui, tá, seu Kenji? Ok. Já volto aqui, porque agora eu vou falar a respeito de uma coisa muito linda, muito colorida, de personagens, de alegria. Cosplay, gente. Você já ouviu falar no cosplay? Eu tô com os três aqui personagens já caracterizados pra explicar pra gente o que que é isso. Vamos começar por você. Vem cá, Belly. Fala no microfone pra mim. Essa daqui é a Belly Schneider. A sua tá bem parecidinho aí. Ah, vocês não estão conseguindo ver o olhinho dela, gente, mas o olhinho é uma bolinha de vidro mesmo, azulzinha, coisa mais fofa. Parabéns, Belly. Obrigada. Que bacana. E desde quando você faz o cosplay? Olha, eu iniciei nos eventos aqui em Rio Preto em 2011, que meu irmão me levou. Uhum. Me apaixonei pelo ambiente que eles proporcionou, porque quanto mais diferente, melhor. Então, eu me senti em casa. Muito bem, né? E ela tava falando pra mim assim, todo mundo me chama de louca mesmo, então eu vou mostrar que eu sou louca mesmo e vou me vestir de cosplay. Ah, a gente gosta, né? Todo mundo é louco, não tem jeito. Tem que ser um pouquinho. Agora deixa eu ver o seu companheiro aqui, vem cá um pouquinho. O seu nome é Lucas Francisco, isso, correto? Exatamente. Como chama seu personagem, Lucas? Chama Geralt de Rivia. Geralt? De Rivia. De Rivia. Isso. Ele é um personagem originalmente de livros poloneses, que ficou famoso ao redor do mundo através de jogos de videogame. E essa cicatriz aí, hein? Essa cicatriz é difícil de se fazer. Se der pra fechar bem... Ah, olha aí, tá dividindo a tela. Fica aí pra gente ver se tá... Olha lá, faz a pose aí. Tá! Muito bem! Parece muito. Obrigado. Se der pra dar um close nos olhos dele, pra você ver a lente, impressionante, gente, impressionante. Olha lá, olha lá, isso, tá bem fechadinho, os olhos e a cicatriz. Lógico, é uma lente de contato, né? Isso, exatamente. Mas você enxerga normalmente com enxerga ela? Normalmente. Não te incomoda nada? Incomoda um pouco na hora de colocar. Uhum. Eu tenho bastante dificuldade, me irrita. Pela primeira meia hora, assim, eu fico bastante vermelho, o olho coça bastante. É. Mas depois vai tranquilo. E desde quando você faz o cosplay? Faz 10 anos. Eu comecei quando eu tinha 13. Uhum. Eu comecei com um personagem de quadrinhos americanos. Eu fiz só um personagem de animes, que é a parte mais famosa do cosplay. E desde então eu faço sempre de videogame ou de quadrinhos. Gente, eu tô boba de olhar pra ele aqui assim, ó. Fico olhando de pertinho os detalhes, é realmente incrível. E pra quem, olha, não sabe, né, o que é cosplay, o termo, ele vem do japonês. Ele é uma abreviação de costume roleplay, né? A tradução aqui pro português se refere a se fantasiar, se disfarçar, né, de algum personagem. Falei certo? É isso, isso mesmo? Exatamente. E tem muita gente que faz, né, o cosplay. É um grupo muito grande, aqui no interior também, né? Tem bastante, sim. E vocês participam de feiras? A gente participa de feiras, eventos que a gente vai, às vezes só por diversão, mas também tem campeonatos em que a gente compete quão parecida a roupa ficou, até de apresentação também. Bacana. Que acho que o maior diferencial de cosplay pra fantasia é que a gente não só veste a roupa, mas a gente interpreta o personagem também. Uhum. Então a gente faz a apresentação com os gestos, os movimentos deles. Tem que entender do negócio. É um tipo de arte completa que eu falo, né? Porque você tem que ser ator, você tem que ser maquiador, você tem que interpretar, agir, estudar o seu personagem. Uhum. Não é muitas vezes pra nós, ou mesmo, ao menos não simples colocar. Sim. A gente se diverte. Pôr uma fantasia, qualquer um põe. Sim. Vai lá, compra uma fantasia, né? Coloca e acabou. O que é o difícil é isso aqui, ó. Vem cá você agora. Então, qual que é o teu nome? Arielle. Arielle. Qual que é o teu personagem? Eu tô de Kai'Sa do LoL. É um jogo de Kai'Sa do LoL? Isso. É isso? Skin KDA.
Ela veio desse jeito, ela tá mais ou menos pronta, correto? Isso. O que que falta no teu visu? Falta peruca, falta metade da maquiagem, falta asa, falta luva, falta colar, falta pulseira, falta muita coisa. E a Ari vai fazer tudo isso aqui, ao vivo, pra gente ir acompanhando durante o programa a transformação dela. Porque eu vi, né, a Belle se maquiando, fazendo tudo lá no camarim. E, gente, ela não precisa de ajuda de ninguém. Ela fez tudo sozinha. Quando eu olhei pro lado, ela já tava toda vestida. É uma prática, né? É. Dizem que a prática leva à perfeição. Exatamente. A gente tenta ser o mais próximo do personagem possível. Uhum. Eu mesma, eu, pessoa minha, sou muito exigente. Nos detalhes. Muito. Você me chama maquiagem fofinha. É, porque eu fiquei. É verdade, eu fiquei olhando a foto no celular, né? E vendo os detalhes, eles prezam por todos os detalhes, pelas cores, pelo lacinho, pelo, né, pelo tamanho da maquiagem, a cor dos olhos, preza por tudo. Já tem a foto da Ari aí? Pra gente ver que no que você vai se transformar, podemos dizer assim, né? Olha lá. Oh, que empoderada, hein? Ela é lindíssima. Gente, ela é lindíssima. Poderosa. Poderosa. Qual que é o nome dela mesmo? Kaisa. Kaisa. Palmas pra ela. Então, você fica à vontade. Obrigada. Já tem o seu espelho aí, já tem a sua maquiagem que você trouxe. Já pode começar que a gente vai ter os quatro blocos aí pra se montar. Obrigada. Tá bom? E eu já volto aqui falar com vocês. Porque agora eu tenho um desafio. Um desafio para fazer, eu adoro de ser desafiada, porque eu sou leonina, gosto de ganhar, sabe essas coisas, né? Nosso querido repórter Daniel Fileto está ao vivo comigo hoje. Tudo bom, Dani? Tudo bom, Mira. Como vai? Bem-vindo. Obrigado por... Você sabe o que você vai fazer aqui hoje? Não, então. A nossa produção não deixou eu ver o que tem aqui e falou assim que era um desafio de hashi. Exatamente. Você conhece o hashi, né? Mas eu nunca vi um desafio de hashi. Hashi, uma forma bem abrasileirada, aí são os palitinhos que a gente encontra aí nos restaurantes japoneses, né? E depois eu vou perguntar pro seu Kenji se realmente é com isso aqui que eles comem no Japão o tempo todo. Mas a gente não vai pegar comida com esse pauzinho aqui não, Daniel. Que pena. Fiquei animado. Vamos abrir aqui pra ver o que a produção separou pra gente tentar pegar aqui, ó. Uai, que é isso, Mira? São bolinhas. Bolinha de gude. Na minha terra chama fubeca. Mas aqui ninguém fala de fubeca, né? Eu nunca ouvi falar então em fubeca. Então a gente vai pegar as bolinhas, Dani. Vai pôr no prato. Não, você não vai me dizer que eu vou precisar pegar a bolinha de gude com o hashi. Sim, senhor. E a gente vai ter um tempo pra fazer isso. Eu preciso me arrumar aqui porque eu não consigo fazer nada de cabelos soltos. Eu preciso me concentrar. Desafio mesmo, né? Vai, ó. Arruma direitinho assim. Peraí. Com o hashi no meio. Peraí. Hashi no meio. Isso. Pra lá. A gente vai pôr a mão na nuca. Mão na nuca. E a gente vai ter, Daniel, um minuto para pegar as bolinhas de gude e colocar aqui dentro. E se eu não pegar nenhuma, o que acontece? Você perde. É um grande prêmio que vai ter hoje aqui. No fim do programa você vai saber. Ah, é? Tem prêmio? Lógico. Olha só, que legal. Então vamos lá, pode pôr o reloginho na tela para a gente já ir acompanhando. Mão na nuca, suspense no ar. Valendo. Valendo! Ai, meu Deus do céu. Ah, não. Peguei errado aqui. Ah, não, é impossível. O seu Kenji vendo a gente fazer ainda, que vergonha. Será que ele consegue? Ele tem mais prática com hashi, né? Peguei ah, não uma. Acredito. Duas. Ah, mentira, as suas estão mais ásperas, né? Então nada, não tem, não, não, eu sou honesta. Vai, ai, nossa, eu acho é que difícil. Essas bolinhas estão tortas. Estão mesmo. Quase peguei mais uma, o seu Kenji tá rindo da nossa cara. Eu queria pegar uma só, pra falar que... Não, mas você é muito ruim, Daniel. 30 segundos! Ah! Se fosse sushi, já teria acabado. Já, estaria tudo na barriguinha. Na barriguinha. Na barriguinha do nenê. Gente, que difícil. Concentra, Daniel. Você tá acabando usando o tempo, a mão, tá aí, né? Tá acabando o tempo. Vamos botar mais 30? Eu vou te dar mais um choro de mais 30, porque eu sou boazinha. Mas tem como? Tem, ó. Vai virar agora um minuto e depois a gente coloca mais 30. Eu quero ver. Só porque... Eu vou até mais devagar, Daniel, pra te dar uma moleza. Eu quero... Tô quase pegando mais a uma. Minha meta é pegar Ai. Uma. Se eu pegar Ai, uma, tá bom. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Gente... Você já tentou fazer isso, gente? Quem Mais que vai segundos? Pensar em pegar uma bolinha de gude com hashi? A nossa produção. Parabéns, viu? Parabéns, né? Nossa, eu tô suando aqui. O negócio não é fácil não, gente. A bolinha caiu, eu peguei com a mão, mas só pra voltar aqui pro... Ai, quase, velho. Mas tem uma técnica que eu não tô sabendo pôr em prática. Vai acabar! Não! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tô brincando. Eu não consegui nenhuma, Mira. Não consegui nenhuma, eu peguei com a mão. Quantas bolinhas a Mira conseguiu? Vamos contar?
Vamos contar. Uma! Duas! Quem ganhou o joguinho? Vamos contar os do Daniel agora. Nenhuma. Pô, Dani. Vergonha. Que triste, eu achei que eu fosse pegar uma. Mas olha, o desafio não acabou não, daqui a pouco tem mais. Eu vou te desafiar de novo, Daniel, quem sabe na próxima você me supera. Depois eu queria ver o Kenji fazendo aqui. Também, vai, o Kenji vai fazer também. A gente vai experimentar umas comidas japonesas diferentes, pra ver se a gente gosta. Então não sai daí, tá bom? A gente já vem. Uma hora e dois minutos, estamos de volta com o SBT e você. E ó, mudar, gente, nem sempre é fácil, né? Mas na maioria das vezes a mudança vale muito a pena. Tanto é que agora eu só compro a Coca-Cola retornável. Essa aqui da tampinha amarela, gente. Porque além de economizar, eu também ajudo o planeta todos os dias. A gente compra, toma Coca-Cola nas refeições junto com a família. E quando ela estiver vazia, você troca e só paga pelo líquido. Boa, né? E você quer mais um motivo para também mudar a sua rotina? A promoção Coca-Cola Retornável Viva Mais Sustentável. É muito fácil participar, gente. Você compra uma Coca-Cola retornável e daí você cadastra o código da tampinha amarela no site. Eu vou te mostrar, ó. Você tira a tampinha, aqui dentro da tampinha tem esse código. Então você pega esse código e cadastra no site, tá bom? O site é retornáveis.coca-cola.com.br. Ah, e você também pode mandar pelo WhatsApp, viu? Tem esse número aqui embaixo, ó, que é o 21-4002-2121. E aí você já vai concorrer a 10 casas e mais de 1 milhão de produtos retornáveis. Gente, tem mais, viu? Se você chamar um amigo para se cadastrar no site também, ele ganha na hora uma Coca-Cola retornável e você aumenta suas chances de ganhar. Então, compre a sua Coca-Cola retornável e participe. Coca-Cola, viva mais retornável. 1 hora e 4 minutos é o momento que eu dou aquele golinho. Olha, geladinha. Que delícia. Peraí. É bom, gente. Ai, é bom demais. Ó, e nós abrasileiramos, né, a comida japonesa. Muita coisa que a gente acha que é japonesa aqui no Brasil é completamente diferente lá no Japão, né? Principalmente o que a gente chama de sushi, né? Nosso repórter Daniel Fileto só faz pauta boa, né, gente? E ele foi conferir a diferença entre a comida original e a nossa, que é bem abrasileirada. Dá uma olhada. Gente, pera lá. Eu sou suspeito para falar sobre a culinária japonesa, porque eu adoro sushi. E ninguém melhor para conversar com a gente sobre isso do que o Roberto, que morou 4 anos lá no Japão. É isso mesmo, Roberto? É isso mesmo, 4 anos no Japão. E como que é o sushi que você via por lá? Ah, o sushi lá eu via diferente daqui. Apesar da forma de fazer, o tempero, são bem parecidos. Mas diferente como, assim? O que você notou de mais diferente? Mais diferente foi o... na parte de adocicado e a parte do vinagre, que é um pouco mais azedo lá, né? Quando você voltou aqui, você tentou fazer o sushi de lá do Japão? Sim, tentei fazer com o tempero de lá, mas infelizmente não caiu no paladar brasileiro, né? E não teve tanta saída? Não, tivemos que adaptar o paladar brasileiro. Aqui na mesa a gente tem 2 pratos de sushi, um é brasileiro, outro é japonês. Mas qual é qual, Roberto? É, a parte do japonês seria mais esse lado aqui, que é bem diferente com o da parte brasileira, né? Olhando assim, o que você pode apontar para mim das principais diferenças? É, olhando assim, você vê, tem o wasabi, né? No caso, o wasabi, ele é essencial no Japão. A maionese é utilizado, né? Ovo também é utilizado muito, e tem esse daqui que é o inarizushi, que ele é muito consumido também pelos japoneses, né? Inarizushi, o que que é? É um saquinho de soja com um arroz com vários ingredientes no meio, né? O sashimi, ele é cortado mais fino no Brasil, ao contrário do japonês. A tilápia não tem no Japão, mas tem outros tipos de carne branca. E aqui é consumido muito a tilápia, né? Aí temos a parte frita com doce, a parte frita com salmão, e tem essa variedade doce aqui, que seria mais o paladar brasileiro, né? Entendi. Agora eu vou experimentar para ver qual que eu prefiro, se é o japonês ou se é o brasileiro.
Nossa, pessoal, eu tô passando bem aqui, viu? Tá tudo muito bom, Roberto. Roberto, agora entre os brasileiros aqui, qual que é o mais diferente para experimentar? No caso, diferente seria esse de couve aqui. De couve e alho poró. Esse e o de goiabada, com morango. Esses são diferentes hoje. Então são esses que eu vou comer. O que tem dentro dele? Ele só tem o cream cheese, a goiabada e, no caso, o morango. Aí tem o creme de leite e a geleia de morango. Ah, ou seja, de sushi assim é só o formato. É, sushi é só o formato, é mais uma sobremesa. Esse não vai shoyu, né? Não, esse não. Muito bom mesmo, eu não consigo escolher qual que eu gostei mais, se é o sushi japonês ou o sushi brasileiro. Eu vou falar que eu gostei dos dois. Parabéns, viu, Roberto? Obrigado. Nossa, deu água na boca, gente, que delícia! Muito bem, tem uma diferença grande, vocês viram, né? E ó, agora eu quero dar um recadinho pra você. Sabia que você pode ajudar o Hospital do Amor, que fica em Barretos, cedendo o direito de resgate, comprando o título de capitalização Saúde Cap Filantropia Premiável? Agora a gente vai conferir os prêmios da semana, ó. No Super Giro são 20 prêmios de R$2.000. No primeiro, no segundo e no terceiro prêmio, tem R$10.000 em cada um deles. E no quarto prêmio, tem dois Fiat Toro de uma só vez. Então, atenção, quem mora em São José do Rio Preto e toda a região, aproveite, compre seu título, preencha corretamente todos os campos e depois você acompanha o sorteio dia 23 de junho aqui no SBT. O regulamento geral você encontra em saudecapregião.com.br ou pode telefonar no 17-3212-9034, tá bom? E boa sorte para você. Vamos continuar com o nosso programa, enquanto a Ari tá lá se transformando, não é? Daqui a pouco a gente vai olhar mais um pouquinho. O Kenji tá aqui curtindo o nosso programa, eu vou falar da evolução das coisas porque hoje é dia. E hoje é dia de falar de um objeto que a gente usa muito, que é o celular, né? Por isso que eu tô com o Humberto Secone, que é professor de informática, que vai ajudar a gente aqui. Tudo bom, professor? Tudo bem, tudo seja ótimo. Bem-vindo, obrigado, viu? Obrigado, muito obrigado. Você gosta da culinária japonesa? Adoro. É bom, adoro, né? É bom demais. Mas daí você xoxa lá no shoyu, você vê que eles não usam, né? E um pouquinho de gengibre em cima. Coisa boa, gengibre, pimentinha, né? Tudo de bom. Bom, mas você veio aqui para falar do celular, né? Sim. E, gente, é o seguinte, ó, o telefone celular ele foi criado por engenheiros que queriam fazer ligações de qualquer lugar com um aparelho sem fio, né? A ideia era muito bacana, mas a tecnologia na época não ajudava muito. E em 1947, a ideia saiu do papel. A primeira chamada sem fio foi realizada em abril de 73, no ano que o seu Kenji chegou aqui no Brasil, né? Apesar de não ser muito conhecida pelas pessoas, ela mudou a história do mundo, né? E por isso que o professor está aqui para falar um pouquinho dessa evolução que chegou até nos dias de hoje, que a gente praticamente não vive mais sem, né? Vamos colocar no ar, professor, a foto do primeiro celular aí, né? Do primeiro celular do mundo, né? Que foi, assim, o que começou tudo. Essa daí que você está vendo, ó. Esse daí... Foi o primeirão, então? Foi o primeiro celular. Uhum. Chamavam ele de tijolão, né? O tamanho do aparelho, carregar ele na mão era até incômodo, né? Aham, uhum, então. Outra... Isso era 83, mais ou menos? Era um... O primeiro foi 83, 85. Ele era de 80. Um Motorola, né? É, o primeiro que trouxe para o Brasil foi a Motorola. Então. Foi esse grandão que nós vimos aí na imagem. Puxa vida, e era bem grande mesmo, né? Uma desvantagem, a bateria não durava nada, né? Então, daquele tamanho não durava daquele nada. Daquele tamanho não durava nada, era uma desvantagem muito grande. Era praticamente um telefone sem fio, desse que a gente tem em casa, não é? Sim. O tamanho dele, sim. Você pode maior, se comparar. Né? Se a gente pegar aqueles antigos telefones sem fio, que eram os antigos Cobra, uhum. Né? Que eram aqueles que tinham aquela antenona. Nossa, que a gente levantava. Lembro. Ele ainda era menor do que esse primeiro telefone. E era chique, não era? É. Não era, gente? Era muito chique ter telefone sem fio em casa, gente. Principalmente desses daí, é demais, viu? E hoje a gente só usa o telefone celular. Praticamente o dentro de casa a gente quase não usa mais, né? Uhum, exatamente, só usa o celular. Só praticamente o celular. Tudo fixo, daqui a pouco tá acabando, né? Nessa época, gente, ele pesava cerca de 1 quilo.
um quilo do peso. Imagina carregar na bolsa, né? Era só o celular, né? E ele tinha. Nós homens andar com ele na cintura. Mas tinha que ostentar, né? Tinha que ostentar. Tinha que dar aquela ostentada, não, né, gente? Agora, no Brasil também teve o primeiro celular, que é essa foto que a gente vai curtir agora aí, ó. Né? A partir dos anos 90, um aparelho um pouquinho mais portátil que o outro, mais fácil de transportar aí, né? Foi criado. Olha só que chiquérrimo na época, né? Hoje em dia a gente vê assim. É um trambolhão. É, na verdade, o da imagem é um parecido com esse. Parecido com esse, verdade. Esse aqui é o terceiro. É, olha só. É pouca coisa diferente. Você já viu nas novelas, né? Aquelas. Fazia assim, não tinha uns. Só fazia assim e ele abria, né? Dizia, era chique. Oi, gente, tudo bem? Alô? Ó, tamanhão? Mesmo assim? Mesmo assim eu mereço um fio-fio? Tá louco. E esse tijolão aí? Esse já foi um dos primeiros, né? Que nós tivemos no Brasil. Gente, o peso. Uma característica interessante desse para os outros é que eles inverteram o teclado. Antigamente o teclado numérico era em cima e as teclas de função eram embaixo. Uhum. E com o passar do tempo eles foram invertendo essas funções das teclas. Olha só, você está vendo aí embaixo o nosso WhatsApp? Dá uma ligadinha, manda aí, grava no seu celular. E me conta se você já teve um desses celulares aqui, ó. Se você era chiquetoso aí na época. Já pensou falar com isso? Tem até a capinha aqui, gente, ó. Esse vem com capinha. De zíper, ó. É o que a gente mais abria, né? Porque tinha que trocar a bateria constantemente. Acho que a bateria é maior do que o telefone. Deve ser, com certeza. Mas, gente, olha o peso disso. E a puxadinha da antena também, né? Ai, não tá pegando bem, gente. E isso aqui não devia pegar quase nada. Era muito restrito, né? Porque nós não tínhamos tantas torres de celular quanto nós temos hoje. Tá. Então eram poucas cidades. Era pra falar tinha. Do quarto pra cozinha. É. Não tão pequeno assim também, né? Que aí... é uma característica dos primeiros modelos, uhum. São as antenas, né? Uhum. Então nós temos as antenas que a gente levantava pra falar. Nossa. Neste modelo também é antena, mas esse aqui tá quebrada a anteninha. Mas esse aqui ele já foi tipo uma grande evolução. Já, tá, já é uma mudança, já é uma porque mudança abria, grande. Já é o flip, né, que a gente chama. Isso, verdade, né, com flip. Era muito chique, você é adolescente aí, não sabe do que eu tô falando? Isso aqui era um celular, viu, gente? Era esse celular aí que você vê hoje e era super legal. E pra digitar, você não sabe como é que era. Deixa eu ver esse aqui. É, esse aqui. Não vai dar pra ver, mas cada número tem três letrinhas aqui do lado. Então você tinha que apertar. O A você apertava uma vez, o B você apertava isso, duas vezes, exatamente. O C ele ia mudando. Neste modelo em específico, uma das vantagens dele em relação aos outros, a esses não, é que nós tínhamos 99 posições na agenda. Era tudo que a gente conseguia colocar na nossa agenda telefônica dentro de um telefone desse. Era chiquérrimo. Você já imaginou digitar o WhatsApp na velocidade que a gente faz hoje, né? Letrinha por letrinha? Letrinha por letrinha, gente. Esse botãozão aqui, ó. É fácil não, né? Complicado. Não é fácil não, meu amigo. Bom, daqui a pouco eu volto pra gente continuar daqui pra diante, porque aí já teve uma super evolução. Já. Uma já super evolução, muito. Você não tem noção. A gente já volta já, a gente vai experimentar ainda hoje comidas japonesas, a gente vai ver a transformação do cosplay e eu vou cantar uma música japonesa legítima junto com o seu Kenji, combinado? Okay. Então você não sai daí, hein? Já tô de volta com o SBT e você. E olha, hoje o programa tá demais, porque quando tem comida, eu fico tão feliz. Porque é 1h17, eu só tomei café da manhã, né, meu amigo? E aí a produção colocou essa bancadinha aqui de comidas japonesas, típicas, mas que pra gente é meio estranho. Seu Kenji, vem cá comigo. Vem cá, vou chamar seu Kenji, né, pra ele me ajudar, né? Pra ele me ajudar, que o seu Kenji entende, né? Seu Kenji, o senhor come comida japonesa ainda na sua casa? Sim, sim. Come alguma dessas coisas que estão aqui? Não muito, mas comemos. É ruim? Não, é gostoso. Tudo que tá aqui é gostoso? Tudo gostoso. Ai, senhor. Muito doce também, né? Tá, eu vou começar pelo doce de feijão. É esse aqui, né, produção? Doce de feijão? É esse? É exatamente, chama mandio. Mas é salgado? Não, doce. Muito doce. Mas feijão é salgado, seu Kenji. No Japão, feijão é salgado, é doce. Olha. Pode experimentar. Tá uma delícia isso aí. Eu não posso pensar no feijão amassado, que daí eu... Dá feijãozinho lá, pé. Então?
Quer um, quer experimentar o outro? Posso, que você não comeu ainda. Posso experimentar? Pode, o que você quiser aí. Olha, ele vai pegar com o hashi, porque ele é educado. Você come de hashi hoje em dia na sua casa? Não. Não? Normalmente não, ai, mas se for comida japonesa, eu como com hashi. Ah, igual eu. Não dá pra comer com garfo e faca, né? Pode comer, não tem problema não. Olha isso aqui, eu achei tão bonitinho. O que, que é isso aqui, gente? Uma panquequinha. Tem um pandinha desenhado. Ai, que bonitinho. Ai, oh, um pandinha. Ai, vamos morder a cabeça do panda. O que, que é isso? Que isso é o queijo? É uma panquequinha mesmo? É bom isso? Já comeu isso? Muito parecido. Ai, não gostei não. Não sei, não consigo saber o gosto que tem, gente. É tipo creme, baunilha. É meio diferente essa comida, assim. Nem doce, nem salgado. O negócio cresce. Enquanto, prefiro o de feijão. Ah, sim. Você sabe o que é isso aqui? Chama siokan. Yokan. Yokan. É. Você pode. Mas eu sou diabético. Yokan. Ele tá falando japonês, mira. É, yokan. A gente pode usar o mesmo hashi da outra sim, pessoa? Sim, pode. Do que é esse aqui? Feijão porque com algas? Geralmente hashi não põe no lábio, na ele boca. Não põe? Não meio põe. Que joga? Não. Não é bem assim, não. Pega na comida. Dá licença. Vai. Assim que... aí quando tiver aqui nessa pontinha? Ah, aí, sim. Aí outro. Mas parece um... uma marmelada com... como chamava aquele doce que é? Marrom glacê. Vocês não vão saber o que eu tô falando. Você tem menos de 40, você não vai saber. É uma você goiabada. Lembra? Uma goiabada. É. Mas ela tem uma textura diferente. Mas é feijão com alga marinha. Muito parecido. Você tá gostando, seu Kenji? Tá da hora? Eu gosto. Ou essas coisas são muito industrializadas, assim? Assim, né? Hoje é maioria industrializada, assim. Mas gostoso é esse daí. É, por enquanto ele tá ganhando. O tá. Segundo. Segundo, isso. Terceiro, e o pandinha terceiro. É. E esse aqui, o que é isso aqui, produção? Salgadinho? De algas marinhas também? Arroz com algas. Dá licença. Isso é da hora, hein? Esse é bom. O senhor toma uma cervejinha? Não. Não? Por que o senhor tomaria esse salgadinho? Saquê? É, saquê. Saquezinho? Geladinho? Esse é bom. Esse também é salgado, ó. Parece um fandangos, né, gente? Mas não é. Quem me dera se fosse. É um salgadinho de polvo. Pois é, você já comeu esse? Não, nunca experimentei. Experimenta, seu Kenji. Oh, dá licença. Toda. Esse é melhor, né? É, bem mais gostoso. Tem gosto de isopor. Tem gosto de nada. Não tem gosto de polvo, tem? Você tá sentindo gosto de polvo? Polvo aqui passou longe. E esse negocinho aqui? Chocolatinho? Chocolatinho vai bem. Isso é da hora, hein? Ah, nunca experimentei isso. Gente, agora que veio o gosto do polvo. Tá ligado? Que a gente é mal educado mesmo, a gente come com a mão. Seu Kenji. Tá com chocolate, sim. Já volto. Minha amiga ali do cosplay pediu um do panda, vou levar pra ela. Obrigada. Se o senhor quiser sentar ali no sofá, pode me esperar lá que eu já vou lá. Belly. Vai fundo, minha amiga. Pode comer todos. Obrigada. Vê se gosta. Vê se... Arigato. Arigato? E aí? Bom? Eu gosto. Deixa eu ver a Ari como é que tá. Então, todo seu. Os quatro lá. Obrigada. E aí, Ari? Já tá pronto. Gente! Eu sou muito rápida. Você já tá pronta? Já. Eu não acredito. Juro por Deus. Que rápida! Você viu? Então, daqui a pouco a gente volta pra mostrar o detalhe do seu batom, do seu cabelo e de tudo.
Combinado? Nossa! Assim, né? Assim, negócio é assim, rapidinho, né? Rapidinho. Bom, vamos continuar com o nosso evolução das coisas, né? Vamos continuar com o nosso celular. Humberto, você tá com água na boca, né? Olha, alguns ali deu água na boca. O que você comeria mesmo dali? O de polvo, de feijão? Eu acho que só o de polvo e aquele chocolatinho. Eu não sou muito chegado no feijão. Chocolatinho tá da hora, mas o feijão não tem gosto de feijão. Ah, não? Não. Parece uma pastinha, sabe? Parece uma pastinha de amendoim, assim, Até pode ser, então. A gente tem que acostumar o nosso paladar, porque agora misturou tudo na minha boca. O polvo, com o feijão. Com o chocolate. Humberto está aqui, gente, para mostrar a evolução do celular. A gente já mostrou o primeiro, já mostramos o primeiro do Brasil, como foi feita a primeira ligação, né? Se você perdeu alguma coisa, depois você vai no nosso portal sbtinterior.com, que você encontra tudo lá, tá bom? E a gente vai continuar, a gente parou então, aqui, vamos né? Vamos lá, paramos nesse, né? Isso, agora esse é o próximo. Então, esses três primeiros a gente tinha o detalhe da antena. Uh-huh. Esse, como a população estava acostumada, né, a levantar a antena para falar, uh-huh, eles que meio que colocaram um pedaço de uma antena aqui, mas ela já não levanta mais. Tanto que esse também não levanta. Ah. Então, a evolução veio para já não precisar, né, mais levantar anteninha. A anteninha, exatamente. E ele diminuiu também bem, diminuiu, né? Diminuiu bem o tamanho. Aqui, ó, quer ver? Isso porque a gente está longe de hoje em dia, mas você vê? Ó, já, né? O tamanho já está bem menor. Porque eu esqueci de falar para você, era chique também levantar a antena. Exatamente. Né? Quando você tinha que atender, você tinha que abrir o flip, levantar a antena, levantar depois... Levantar a anteninha para falar. Dava a anteninha, né, para frente. Agora esse aqui, gente... É, esse já... Você não lembra o ano disso aqui, mais ou menos, não, né? Ah, não lembro. Porque de cabeça, esse aqui, eu não lembro. Gente, eu lembro do comercial dele e fiquei encantadíssima por esse aparelho aqui, ó. Ele era um dos mais tops, assim, da época. E já nesses modelos daqui pra frente, a gente já começa a ter algumas evoluções da tecnologia. Uhum. Aqui a gente já conseguia mandar o famoso MMS ou SMS. Daqui pra frente a gente já tem essas facilidades. Tá, isso aqui, agora me falar, a produção viu aqui, é a partir do ano 2000 que começou esses daqui, tá? Então, também era chique a gente fazer assim, ó, pra fechar. Exatamente. Tinha toda uma técnica pra fazer o negócio, né? E esse aí, uma característica, esse ainda voltou com a antena, né? Então ele voltou. Tá, verdade. Com a antena. Esse aqui era, tava mais. Já tinha. Não tinha WhatsApp ainda, mas não, tinha SMS. Não, só SMS. Tinha SMS. Tinha que fazer aquela digitação do mesmo jeito que eu falei. A digitação por tecla alfanumérica ainda. Mas o povo não mandava tanto SMS, era mais ligação, era, né? Era só ligação. A gente ligava. SMS era só recadinho dos crush. Esses eram dos mais populares, né? Um aparelho mais popular da época. Levinho! Também, junto, mais ou menos, da mesma época. Na verdade, os três, né? E esse também. O jogo da cobrinha, famoso, o jogo da cobrinha não começou por aqui? Começou aqui, exatamente. Mas numa outra marca, não nesta marca. O da cobrinha é de outro fabricante. Depois esse? Exatamente. Na verdade, esses três são da mesma época. Tá. Não tem muita mudança. Esse aqui já volta a ser sem antena de novo. Esse aqui não tinha câmera? Não, ainda não. Esse aqui já tinha. Esse já começa a primeira tecnologia com as câmeras. Ó a câmerazinha aqui. Câmera VGA ainda. Tá. Era ruim, gente, fazer uma foto desse tamanhinho aqui, assim, ó. Pequenininho. Não conseguia nem enxergar, né? É, mas a gente não tinha como transmitir essa foto, não, né? É, só mandava via MMS para os celulares. Exatamente. Ainda. Exatamente. O máximo que você podia era tirar a foto, olhar, apagar, mandar por SMS. É, mandar para mandar para outra MMS, exatamente. Nossa, mas que saudade que dá. Olha que legal, né? Mas ainda nós não temos o teclado alfanumérico. Ainda só não. Via tecla numérica. Ou seja... Depois que veio pra cá, os iPhones já, da vida... Aí já mudou totalmente a tecnologia, não chamamos mais de celular, chamamos de smartphones. Né? Esses então são dois iPhones, é isso? Isso, são dois iPhones. Que aí mudou tudo, né? Não, aí mudou toda a tecnologia. Aí, uma das grandes mudanças aqui é que a gente passa a ter a internet móvel com a gente. Sim. Então, até aqui a gente não tinha internet, né? Então, daqui pra frente... Nós temos agregados no nosso telefone a internet. Nessa época aqui, a gente ainda usava câmera fotográfica, né? Câmera fotográfica. E a partir daqui, a gente deu uma parada. Acabou. Com isso, agora né? Só os profissionais. E outra, né? Nesses modelos, cada vez mais, a gente vem substituindo a câmera fotográfica. Uhum. A resolução das máquinas dos celulares estão cada vez maior.
E é o que você falou, diminuindo o uso das máquinas fotográficas. Muito bem. E aqui está o Watch, né? Que é o reloginho. Watch, que também é um celular. Ele também tem um chip de celular. Então, você não precisa do seu telefone fazer uma ligação pelo relógio. E você recebe tudo por aqui? Tudo por ali. Todas as notificações, todas as notificações, ligações. O seu WhatsApp vai por ali também. Você atende uma ligação por ali, fala por ali. Então, né? Eu costumo usar de exemplo, né? Na minha infância, pelo menos. A gente viu o 007, né? O James Bond. Sim. Primeiro no carro com aquele telefone grandão dentro do carro. Depois ele falando no celular, né? Então, no telefone, no reloginho. E hoje a gente tá, nós né? Nós somos hoje. Com exatamente. James Bond, hoje né? Nós temos o relógio pra gente falar. Exatamente. Adorei tudo isso. E essa evolução aqui eu achei muito importante, porque também não foi só a internet que chegou. A leveza, não tem mais tecla, né, gente? Agora é tudo na tela. Hoje em dia não existem telefones ainda com tecla, claro. Sim. Mas a gente está mostrando aqui da evolução mesmo. Exatamente. Hoje é tudo touch, né? Tudo touch na própria tela. Olha, só de mexer nele, ele acende aqui, está vendo? Só dele ter esse contato aqui com a mão, ele já acende. Curti demais. E você acha que vai parar por aqui ou não, nunca mais vai parar? De forma alguma, não, de forma alguma. Isso não para mais, né? Agora a gente entra com a nova tecnologia 5G, que já está se falando, já se fala em tecnologia 6G, mas ainda muito pouca coisa. E o que muda muito sempre é a velocidade dessas internets, né? E aos poucos também a gente começa a entrar com as inteligências artificiais dentro dos telefones celulares. Já pensou, gente? E cada vez mais a gente fica dependente deles, né? Eu costumo falar com os meus alunos que eles não respiram sem o telefone celular, né? Então, se eles esquecem o telefone em cima da mesa... Dá desespero, né? Quando acaba a bateria, dá desespero. Exatamente. É aquela coisa toda. E hoje a gente tem o benefício de uma bateria durar 1, 2 dias, né? Aqui, uma bateria durava 8 horas, 6 horas de bateria. Então, usava menos, mas também durava menos. Durava muito menos. E hoje não adianta, gente. Você pode ir lá, pode comprar o celular mais top que tiver, o de fora do Brasil. Poucos meses depois, você vai ver um anúncio aí que já tem um melhor que o novo. Seu. Então, não tem jeito, não para mais. Isso não vai parar mais. A tecnologia veio para cada vez mais suprir essas necessidades. Isso mesmo. Humberto, obrigada por ter vindo. Obrigado você. Fique aqui com a gente para acompanhar a continuação certeza. Do programa, com tá certeza. Bom? Mas muito boa, né, a evolução. E, gente, isso tudo foi muito rápido, né? Foi tudo muito rápido. Se você for ver, né, do ano lá, do primeiro para cá, a evolução foi muito grande, né, para o pouco tempo que evoluiu. Vamos falar do primeiro concurso Rock no Quintal? Tá rolando Rock no Quintal, bebê. As inscrições para o Rock no Quintal são gratuitas. Então você pode se inscrever acessando a página do Quintal Food Park no Facebook. Nesse local também vão ser realizadas todas as etapas do concurso, tá? A primeira acontece no dia 10 de julho, onde nós vamos conhecer as 10 bandas que disputarão pelas 5 vagas na semifinal. A segunda etapa do evento, que acontece no dia 11 de julho. Dessas 5 bandas, apenas 3 serão escolhidas para a grande final, no dia 21 de julho. Entre os prêmios, né, da banda vencedora, está uma gravação de uma música, também de um videoclipe e também de mais R$ 1.500 em dinheiro. E claro, vir aqui no SBT e você também para rolar o seu som, né? Então não se esqueça de fazer a sua inscrição. O regulamento e a ficha estão disponíveis até o dia 20 de junho no Facebook do Quintal Food Park, ok? A gente vai para um rápido intervalo, voltamos já, não sai daí não. SBT e você já está de volta e você em casa pode ajudar o Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente, cedendo o direito de resgate e comprando o título de capitalização SPCAP Filantropia Premiável. Agora a gente vai conferir os prêmios dessa semana. Ó, no Super Giro são 20 prêmios de 2 mil. No primeiro, no segundo e no terceiro prêmio tem 10 mil em cada um deles. E no quarto prêmio tem 2 Fiat Toro de uma só vez. Então atenção, hein? Quem mora em Presidente Prudente, Araçatuba, toda essa região gostosa, aproveite, compre o seu título, preencha corretamente todos os campos, não vai esquecer, e depois acompanhe o sorteio dia 23 de junho aqui no SBT. O regulamento geral em spcapprudente.com.br ou ligue para informações no 18-3903-0822. Boa sorte para você. Vamos ver os nossos... como é que eu posso chamar os nossos o quê? Animes, nossos personagens, nossos cosplayers. Isso. Cosplayers, tá?
É uma febre, né, entre os japoneses aí, dar. Né? Isso aí pegou, né? Realmente... Sim, no Japão, começou nos Estados Unidos, mas aonde pegou mesmo e foi difundido foi no Japão. Uhum. Show de bola, né? E a nossa querida aqui personagem já está pronta. Então já. Vem um pouquinho pra frente, Ari. Tem que tomar cuidado aqui. Você fez a maquiagem. É, não, não vai me dar uma azada. Nossa, eu... Você fez a maquiagem, você fez o cabelo. Gente, que peruca mais linda. Olha. É, a peruca, a maquiagem, as asas, tá. A luva, o colar e acho que foi só. Vira de costas um pouquinho pra gente mostrar a sua casinha. Gente, licença. Aí, pode ficar assim um pouquinho. Olha só, deixa eu ver onde que é aqui. Ah, é como se é fosse é uma estrutura aqui, que a gente fez de... Ali, ó, quem fez... Foi de cano PVC. Vocês compram pronto? Vocês não. Fazem? Como é que é? Faz. A gente faz. Vocês que fazem? É. Essas asas fui eu que fiz. Você tá brincando? Sim. Olha aqui, é com um caninho, né? Cano PVC. Isso, a estrutura é feita com cano PVC. E todas as coisas são EVA. Ah, não! Sério? Que massa! Ele é conhecido como o famoso cosmaker. Isso, o cosplayer normalmente é aquele que usa e o cosmaker é aquele que faz. Que faz. Mas vocês compram alguma coisa também pela internet? Existe alguma loja que vende só produtos específicos? Como é que é esse mercado? Tem. Bom, a gente costuma importar bastante acessórios, perucas principalmente, que não se encontra com tanta facilidade aqui no nosso, nossa cidade, aqui dentro do nosso país. Tem as lojinhas virtuais, que a gente costuma comprar também, que é pronta entrega, mas também a gente costuma importar. Uhum. Do AliExpress, geralmente, ou do Wish, do Amazon. Tem vários sites aí internacionais. Fica aqui, Belle, de novo, de pé, pra gente ver os detalhes da tua roupa aí. Gente, sensacional. O reloginho, o que vai no braço. A perna, até a tornozeleira tem detalhe. Olha que graça. Quanto custa montar um look desse, Belle? Olha, o meu look, ele variou um pouco porque eu peguei ele numa promoção. Existem várias promoções que se fazem no AliExpress. Uhum. Eu paguei nesse daqui R$380 mais R$55 da peruca. Tá. Então, por 400 e pouquinho. Isso, 430, 440. E pode a gente fazer vários personagens? Ou, por exemplo, tem que fazer só um personagem? Não, a gente faz... uma média de pessoas normalmente faz 2 personagens diferentes por ano. Uhum. Então a gente tem um catálogo de personagens bem grande até. Você tem a espada, a bota ali, a caneleira, uhum. Né? No caso, o cinto, a calça. Uhum. Tem um monte de detalhe também, gente. E esse negócio do cabelo, hein? Quantas horas vai demorar pra tirar? Ou é peruca? Não, é meu cabelo de verdade, só que pintado. Pra tirar, 20 minutos. Ah! Mas pra fazer, a gente acordou 7:30 da manhã. Você tá brincando? Demora pelo menos 3 horas e meia pra fazer a maquiagem e o cabelo. Ela que faz. Você fez dele? Entendi. Caramba! E a cicatriz ali não é fácil não, né? Pra ficar... Ficou bem parecendo que é de verdade mesmo. Ficou com cor. É maquiagem normal ou é uma maquiagem pra cosplay? Cara, é batom e cola de cílios. Só isso. Sério? Uhum. Batom e cola de cílios. Cola de cílios. O batom deixa a pele vermelha cola de cílios resseca a pele. Então dá aquela aparência de cicatriz antiga. Não tem cola de cílios, pode usar cola normal, branca, não tóxica. Fica aqui mais à frente que a gente vai comparar você agora com... A foto do seu personagem aí, vamos dar uma olhadinha. Ah, que linda! A barriguinha é a mesma, hein, Ari? Oh, meu Deus do céu! Olha lá, a cinturinha é igualzinha. Obrigada. Estão lindos, lindos, maravilhosos. Dá uma alegria, né? Traz uma coisa gostosa ver vocês assim de perto. É uma coisa leve, é bom de se ver. É uma alegria também quando a gente usa e vem alguém e fala: nossa, eu gosto desse personagem, principalmente quando é criança, quando a gente usa alguma roupa de super-herói conhecido. Eu e ela já fizemos Superman e Supergirl juntos. Já foram no shopping, assim? Tipo, já. Comprar um pastel? Já. A gente teve uma exposição no Rio Preto Shopping, acho que no começo do ano, né? Nossa, foi. Se não me engano, nas férias. Muito teve bom. Lá a semana geek, um mês geek, a gente expôs lá algumas roupas, acessórios nossos. Estão de parabéns mesmo, viu? Fique aqui com a gente, porque vocês agora vão ouvir o meu talento. Eu não sou uma cosplayer, mas eu também me viro. Né, seu Kenji? A gente se vira nos 30, né, seu Kenji? Ah, então, por favor, fica de pé, que agora você vai cantar. Vamos contar a música da borboleta? Vamos. Vocês pensam que eu não sei, né? Vocês pensam que eu não sei. Porque pra câmera 1... É música de criança, né? É música de criança. Depois você vai falar da tradução? Pouquinho só, né? Só o que pode nesse horário. Tá. 2, 3 e...
O te te tsunai de no michi o yukeba minna kawaii kotori ni natte uta o utaeba kutsunarebun. Eu falo kutsunarebun. Minha mãe cantava essa musiquinha pra mim quando era criança. Não me pergunte como eu decorei isso. Até agora. Mas eu decorava a lista telefônica, né, seu Conde? Então tá, a musiquinha assim. Tá fácil. Né? É uma música infantil de borboletinha? É, assim. Mãos dadas, caminhar juntos e brincar e cantar. É assim, ficaria feliz todo mundo. Né? Mais ou menos, sentido dessa música é assim. Né? Olha, muito bom. O que foi, Rodrigo? Rodrigo me falou um negócio, eu não ouvi. Ah, por que o karaokê virou tradição no Japão? Ah, sim. Porque... O japonês é feliz e gosta de cantar. Não. Sim, exatamente. O japonês é muito fechado. Única hora que tem condição de abrir, desabafar, desestressar, uhum, é na hora de cantar. Isso então, pegou. Eu vou pegar. Cadê a sua música que eu quero mostrar aqui? Cadê as letrinhas japonesas aí? Letrinha. É, isso. Escondida aqui na almofada. A gente vai soltar o som... E eu vou pôr a letra aqui pra você em casa cantar junto com o seu Kenji, tá? Combinado, seu Kenji? Então combinado. Pode soltar o som, por gentileza. Vamos lá, vou pegando aqui a letra da música. Pode aumentar. É um pouco mais alto. Pode pôr. Pode subir. Para a vida, e para a vida. Aozora soyo kaze ukura no kaori koibito kuchizuke afureru namida inochi no tizunai tashikame aeba uchuu no hate made ai wa mugen da viva la vida. Viva la vida, ikiteru tte ii ne, namida no shibi mo atta kedo, owari yokereba subete yoi. Viva la vida. Viva la vida! Uhul! Seu Kenji, o que precisa primeiro? O que é mais difícil, afinar a voz ou saber cantar? Quem vai lá, o seu aluno? Ah, primeiro de tudo, eu acho que é letra da música, que então, é decorar a letra da música mais difícil, né? Tá, mas se eu for lá, se pra... eu sou sua aluna, você vai me passar a letra em japonês assim, que nem tá aqui? Sim. Eu não sei nem se é assim. É exatamente assim. Aí eu faço tradução da letra da música e vai entender, assim, interpretar, como interpretar a música. Olha a partitura que legal, gente, em japonês aqui. Agora, partitura, ritmo, afinação, já a pessoa, quem vai vir cantar, já tem isso. Então, porque o mais complicado é isso, né? Porque tem que prestar atenção nas duas coisas, né? Além de aprender a cantar, sim, você vai aprender a cantar em japonês, né? Exatamente. Não é fácil, não. É a entonação da palavra mais difícil também. A entonação? É, a entonação. Mais. Caramba! Seu Kenji, adorei conhecer você. Muito obrigada. Agora chamar de você, né? Que a gente é seu amigo, né? Muito obrigada por ter vindo, viu? Eu que agradeço essa convite maravilhoso. Você acabou não falando, mas você formou sua família aqui no Brasil. Sim. Tá todo mundo bem, tá feliz morando aqui. Sim, é só uma filha que mora em São Paulo, tá. Duas filhas estarão no Japão trabalhando. Muito bem, mas tá aqui, tá no coraçãozinho, né? Obrigada. Graças a Deus. Quero agradecer todo mundo que veio hoje aqui, ao professor Humberto, ao pessoal do cosplay, coisa mais linda do mundo. E quero agradecer você que tá em casa também pela companhia, tá bom? Que bom que você gostou das brincadeiras e tudo mais. Ó, no meu Instagram hoje, @mirafilizola, você vai ver uma brincadeira, eu com o Daniel, pegando arroz com o hashi. Será que a gente consegue? Vamos. Tchau, uma ótima tarde. Gente, vamos juntar todo mundo aqui, ó, pra gente tirar uma selfie, por favor.